Não bata aqui não! Cadê a vitória? Para bater água aqui não. Não bate água aqui não. Ei, rapaz! Eita, merda! Em casa eu dou a língua pra ela. Mãe, é! Cadê a força? Bora, Vitória! Para, abra, cadabra, abra, cadabra. Para, Vitória, de bater essa água. Para, olha água aqui, Rony. Toma, Rian. Rian. Ó. Ô, Rian, ó. Toma, Rian. Aí, ó. Aqui, ó. Ó, ó. Rian, lá, ó. Pode ficar lá, Mazela. Vai lá, Rian, você Mazela, ó. Abraça ele aí. Vai lá, Rian, ó. Rian. Ó, Rian. Aqui, ó. Tá lindo. Mãe, me dá, mãe. Mãe. Mãe, me dá. Olha,
Bora, Júlio, vai embora já. Vai embora, vai embora. Não tem que chegar lá. Pega ela. Fala, Rony, você já tá grande, véi. Tá bom, Rony, não tem Rony assim. Parece criança. Rosa! Rosa! Aí, ó. Aí, ó. Pega a pata. Vai que a boca enche a barriga. Cheio de água. Bora. Eu não vou levar mais água. Isso é uma coisa que é? Eu. Olha o chapéu, ó. Olha o óculos, o copo. E bora, bora. Não tá dando choque, não? Olha o
Rogério? Bora, gente!